Bom dia, meus amores. Olha nós aqui de novo, ó. E uma lida, minha filha. Uma lida, meus amores, meus favos de mel. Olha aí, ó. É pouca coisa não, viu? É 130 retalhinho desse para fazer essa outra coxa que é só de três cores. É o branco, o pink e o rosinha claro. Tá ali. Então, não tem, não é pouca coisa não, viu, gente? É muita coisa. Só tô com três. Só tô com quatro tiras prontas. Aqui, ó. Aquelas tiras rosas ali. Essa tira rosa daqui é seda. É uma seda bem fininha, tipo um faite, né? Antigamente chamava faite, né? E aqui eu já refilei, não. Cortei. Essa frescura de refilar, não. Meu negócio aqui é a tesoura mesmo e pronto. Cortei tudo. Já passei aqui na máquina minha tira para poder botar meus entremeio da minha coxa. É, eu vou botar aqui a seda de duas, sabe? Em vez de eu botar de uma só que é muito fininha, eu vou botar assim, de duas, ó. Eu vou botar assim. Vou botar de duas, mas não vou botar embutido, não. Vou botar normal, porque essas coxas aqui eu pretendo forrar, porque depois eu vou contar para vocês porque que eu tô fazendo essas três coxas aqui, viu? É isso aí. Então, agora eu vou costurar os retalhinhos aqui com vocês para ensinar as meninas como é que eu faço esses quadradinhos. Isso aqui é uma coisa muito fácil. Todo mundo sabe fazer isso aqui. Isso aqui é só cortar direitinho, aproveitar seus retalhinhos pequenininhos e fazer. E vai fazer uma coxa linda. Se você tiver de duas cores, faz de duas cores. Eu quero fazer essa branca aí, essa rosa branca com pink e branco, porque eu tô querendo fazer essa daqui agora sim, que eu já fiz aquelas duas, né, que vocês já viram. Todo mundo já viu aí como foi que eu fiz as outras duas, já fiz as almofadas, já fiz o tapetinho. Só falta comprar o forrinho, pedindo a Deus aí a benção do forro. Não sei como é que esse forro vai chegar, mas eu sei que vai chegar, meus forros com fé em Deus, que eu vou forrar minhas coxas, porque eu já tinha começado elas assim. E isso aqui foi na pandemia, que eu fiquei em casa, aí eu fiquei costurando esses quadrinhos tudo, por isso que eu fiz tantos quadrados. Aí eu fiz esses quadriculados todinho. Esses daqui eu fiz ontem de tarde. Hoje é quarta-feira. Segunda-feira eu botei o vídeo das duas coxas. Já tava pronta. Já tinha terminado de fazer, né? Fiz os tapetes e fiz as almofadas. E ontem, pela tarde, de manhã, eu fui a bênção da igreja, graças a Deus. E de tarde eu vim fazer esses retalhinhos. Fiz esses retalhos tudo ontem à tarde e agora eu vou fazer mais. Agora eu creio que essa coxa vai estar pronta sábado, se Deus quiser, com a permissão divina do nosso Pai Eterno. Quero agradecer o carinho de vocês, o amor. Quero agradecer meus inscritos, todos meus inscritos. Oh, que bênção maravilhosa. Já tenho 10 mil inscritos no meu canal, graças a Deus. Vocês são maravilhosos. Quero agradecer todos que têm mandado os comentários assim maravilhoso. Não dá para ler o nome de todo mundo, meus amores, mas vocês são lindos e maravilhosos. Vocês são muito bons. Vocês são muito bons, maravilhoso, porque se eu for ler o nome de vocês tudo, eu vou ter que pegar um caderno, botar de um por um, e cada dia vai crescendo, cada dia vai crescendo. Então eu só quero que Deus abençoe cada um de vocês com as bênçãos divinas do céu. Não quero ficar conversando muito não, viu? Que eu já recebi reclamação sobre isso, viu? Eu fico conversando muito e não faço nada, mas eu faço. Tô mostrando a vocês um trabalho bem grande. Agora eu vou aqui pra máquina. É porque isso aqui, gente, é paciência. É paciência e perseverança. Porque você fazer 130 quadradinho desse, depois você voltar a emendar tudo assim, e depois você botar aquela tira toda daqui, tudo certinho, não fica torto não, fica tudo bonitinho, que vocês já viram, não foi? Vocês já viram que fica tudo bonitinho. Fica tudo lindo, maravilhoso. Pra ficar
essa coxa linda, maravilhosa de se ver, né? Aqui, fica tudo bonito, fica nada torto não. Esse entremeiozinho aqui, que vai ser dessa seda rosa, dobrado no meio aqui. É o que se for, não botei dobrado no meio, porque essas coxas vai ter um pouco. Como essa seda, ela é muito fininha, ó, deixa eu explicar a vocês. Essa seda aqui é muito fininha, e essa coxa fica muito pesada, eu boto de dois, pra poder sustentar. Deixa eu botar minha fita pra lá. Já fiz minha tábua de ferro, gente, ó. Sabe o que é isso aqui? Peguei o fundo de uma gaveta. Peguei um lençol velho que eu tava usando pra passar, enrolei ela toda aqui. Fiz uma capinha de almofada e vesti. Olha aqui, ó. Pra passar o ferro no meu retalhinho. Já tá tudo pronto aqui, gente. É agilidade mesmo. Vamos lá, vamos costurar um pouquinho agora. As meninas aí, ó. E quer ver a máquina? A máquina tá aqui, a Jack, viu? Aí a máquina. Agora vamos pra costura. Aqui tá os retalhinhos de seda já, tudo cortadinho, ó, passadinho, tudo já arrumadinho aqui pra fazer os entremeio. Tá vendo aqui? Tudo aqui. Vou botar nessa bandeja de cá. Cada um vai pra sua bandejinha pra não misturar na hora de fazer. E agora nós vamos pra aqui, pra máquina, pra gente fechar uns quadrozinho aqui. Bem bonitinho. Aqui, ó. Deixa eu tirar essa caminha de ferro daqui para ela não ficar me atrapalhando. Eu mostrei a vocês minha cama de ferro, viu, gente? Porque a gente tem que fazer de tudo, né? Não vai comprar pronto, não. Faça você mesmo. Pega um lençol velho, arranja aí um fundo de gaveta, um pedaço de tauba, enrola aí, bota um forro e pronto. Ó, gente, aqui, ó. Já botei aqui, ó. Agora aqui eu já vou com esse outro rosa aqui, vou botar aqui. Depois, gente, que a gente passa o ferrinho, que a gente passa o ferro aqui, a gente refila tudo, a gente corta aqui, ó, as rebarbinhas que fica sobrando, porque sempre fica sobrando, né? Sempre sobra alguma coisa, então a gente vai e corta tudo. Aqui, ó, já está os quadrinhos, os pedacinhos tudo cortadinho aqui, tá vendo? Eu já cortei tudo aqui, ó. Aí eu me sento aqui, ó, já boto essa tarefa aqui por dia, né? Eu vou fazendo assim. Aí quando pensa que não, minha coxa tá toda já com as tiras prontas. Todas já. Tudo já pra montar uma coxa, né? E aí eu faço. São trabalhos grandes, não é um trabalho pequenininho, não é uma coisa pequena, não.
A gente faz coisinha pequena, paninho de bandeja, faz isso, aquilo, mas isso aqui é um trabalho grande, é um trabalho de semana. É uma semana para você fazer uma coxa de retalho dessa. E trabalhando, viu? Todos os dias. Deixa eu botar para cá esses negócios que estão me atrapalhando aqui atrás. Eu não faço assim, não. Eu faço primeiro todos, faço assim, ó. Prego um bocado. Prego assim um bocado. Depois é que eu armo esses pontinhos aqui todos. Isso aqui, gente, tá com esses números aqui, ó. Porque veio de uma camisaria, aqueles retalhos que eu falei pra vocês que veio da camisaria. Que veio tudo, isso aqui deve ter sido uns punhos, eram uns mini punhos, deve ser alguma coisa de criança, não sei. Tava com uns números, aí eu disse, ô, gente, é pra mim mesmo, que tá ótimo, um tecido bom, maravilhoso desse, eu vou é fazer muita coisa. Aí veio um pacotinho cheio. O ponto bem apertado, viu, gente? Meu ponto tá aqui no 2. Bem apertadinho mesmo. Porque senão desmancha. E aqui não desmancha. Ô, gente, desculpe aí vocês que dizem que eu tô falando baixo, que eu não tô, que não tá ouvindo o que é que eu tô falando, que é pra eu botar o celular mais pra perto. Eu comprei até o microfone, mas o negócio não deu certo, não. Não encaixou, diz que tem que comprar um aparelhozinho. Olha aqui, ó. Tá vendo? Mais um, mais um, mais um. Vamos fazer mais. Deixa eu ver minhas horas, meus minutos. Aqui eu boto uma costura pra baixo e uma pra cima. Aqui, ó. Pra não ficar as duas costuras. A gente bota uma costura pra cima e uma pra baixo. Assim, ó. Uma costura pra lá, uma pra cá. Aí você bate aqui, ó. Fica bonitinho o seu trabalho. Fica feio, não. Fica bonitinho. Ó, uma costura pra cá, uma costura pra cá, uma costura pra cá, uma costura pra cá.
aqui, ó. Ô, gente, isso é bom de fazer, gente. Isso é uma delícia de fazer. Isso é muito bom para fazer, gente. Fazer mais um para encerrar aqui. Os retalhinhos tá tudo grudadinho um no outro, porque foi como veio da fábrica. Aí eu cortei, gente, os pacotinhos, ó, arrumadinho, bonitinho aqui, ó. Ó, tá vendo? Tudo assim, ó. Isso aqui foi umas tirinhas de nada que veio, mas eu aproveitei, foi tudo. Bença pura, gente. Bença pura maravilhosa. Vou fazer aqui esse último para poder a gente encerrar esse vídeo maravilhoso. Ensinei vocês a fazer os quadradinhos das coxas de retalhos. Tem que ver o direito e o avesso do tecido. Ou quem me perguntou que se isso aqui era retalho de malha, eu, ó, isso aqui não é malha não, viu, gente? Isso aqui não é malha não, ó, esse daqui, ó, esse retalho é brim. É um brim. Não é um brim grosseiro não, é um brim fininho aqui, ó. E aqui, ó, é um tecido que eu não sei o que é esse não, tipo um linho fino também.
qualquer retalho que eu recebo e eu aproveito tudo. Olha aqui quanto eu fiz com vocês. Imagine. Eu comecei, eu tava com 16 minutos. Tem 27 minutos agora aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, foi 7. 7 com esse que tá aqui na máquina. 7 aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá vendo? É rápido de fazer. As etiquetinhas tá por aqui. Tem etiqueta em tudo quanto é canto aqui. Mas é porque veio nesse tecido aqui, ó. Veio tudo assim, ó. Veio tudo com essas etiquetinhas assim, ó. Aí eu fico tirando. Aqui, viu, gente? Aí, ó. Tá vendo que é rápido de fazer? Aqueles dali agora que eu já passei ferro, eu já deixo ali separadinho. Esse que eu tô fazendo agora, eu já deixo separado, que é pra poder passar ferro e recortar tudo direitinho. E pronto. E é assim que eu faço os meus vídeos. E é assim que eu faço o meu lençol. E é assim que eu dou um bom dia gostoso a vocês no coração. É assim que eu agradeço a Deus, que é maravilhoso. Já agradeci a Papai do Céu, já assim, graças a Deus. Em primeiro lugar está o nosso Senhor. E Deus é maravilhoso nas nossas vidas. Para a gente ser alegre, a gente tem que ter Jesus nas nossas vidas, né? Essa alegria que traz no nosso coração é Deus. Deus é maravilhoso, nosso Pai eterno. E que o Senhor abençoe cada um de vocês. Que as bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo estejam nas nossas vidas todos os dias. Que a gente venha ser feliz trabalhando assim, ó. Ai, que coisa boa é trabalhar, meu Deus do céu, amo trabalhar, gente. Cada dia que amanhece assim, eu amanheço em uma felicidade, porque eu já sei o que eu vou fazer, porque eu tenho que fazer, eu tenho que fazer, eu tenho que fazer. Faço isso, faço aquilo, faço. Cuido das plantas. Oh, meu Deus, minhas plantinhas tá lá embaixo, eu trouxe uma plantinha ali. Tava tão bonitinha, botei ali no sol, a bicha murchou. Uma muda que eu ganhei. Mas deixa quieto, ela vai viver de novo com fé em Deus. Porque eu não tive tempo de botar ela na terra. Quando eu botar ela na terra, ela fica linda. Um beijo gostoso no coração dos meus amores. Não diga que eu fico conversando demais e não faço nada não, viu, meninas? Eu faço muita coisa, viu? É aqui, é meu trabalho, ó. Tá vendo? Quando eu começo, eu faço mesmo. Eu amostro o meu trabalho. As coxas tá tudo ali, ó. As almofadas, as coxas. Essas coxas eu vou forrar, com fé em Deus. Vou forrar elas pra eu fazer um trabalho bonito aí, eu mostrar a vocês. Deus abençoe, um cheiro no coração. Acabou meu tempo.